Fíjate. Vale, hermano. Cara, no más seguro, ve. Paso a él. Cadê? Tem ele mesmo. O último tava ele. Bomb has been planted. Vou ganhar capixaba. Pega a vida do cara aí. Boa porra. Valeu. Eu vou marcar safe pra caralho agora. Vou nem dar cara mais. Rápido, roxo. Vai lá, Rafa. Tem um cara aqui, porra, no bombe. Você quase tá comigo, velho. Boa. O maluco viu que você saiu e entrou atirando, né? 2A não, porra. Ah, C4 tá aí. Eu acho que tá no meio, perto do rato. Vai vir não, o tempo é nosso. Boa, GG. Dá cara meio não. Boa, cara, pra meio tava boa, cravado. Depois do tempo, filho. Tem meio alto. Nada palácio, nada palácio. Palácio clear. Nem vai meio, só espera os caras virem. Peguei o azul, sai daí azul. Avança aí, avança o escuro. Quatro. É menos 50. Onde ele está entrando? Pegar o P, pegar o P. Ah, meio, tem, meio, tem. Mercado, capitão. Boa, capitão. Vem B, viado. O bombe tá aqui. Tá aqui comigo. Tá com ele, favelado. Carro branco. Boa, pega o AP dele lá, Capitão. Pode ficar. Pega não. Pega não. Obrigado, eu ia te dropar. Joga aqui, ô favela. Joga aqui pra mim. Vai meio lá, Capitão. Você me deu 2 atiros, que é isso, pai? Move it, move it. Mais 2,5.
dá mais não, pô. Foda-se. O cara morreu. Olha a ligação aí, ô laranja. Tá comigo. O maluco dá a cara atirando já, velho. Stay King. Joga bem, velho. Vai nele não, velho. Decoy. Bomba tá onde? Bomba tá B. Deploying flashbang. Meio miado. Ah não, cara, eu ia mirar, velho, eu ia atirar, eu sabia que ele tava ali. Tomou taser, capitão. Você vê, né? É B. Vou botar tapete. Favela, você já ouviu, né? Um Costa, né? Aí. Pode marcar que vai ter um aí. Tem um tapete. E um L. Os dois, dois. Outro lado, favelado. Outro lado. Já tá no bombe. Tá tapete. Boa, mano. Jogou muito. Guardou pro próximo. Ô capixaba, eu vou smocar a passagem pra você, aí você só mira a janela. Vai colocar a passagem. Calma aí. O problema é que vai ter AWP lá, velho. Meio é foda. Não tô de respawn não, calma aí. Não esquenta não. Smoke! Coloquei passagem, capixaba. Calma aí, viado. Eles vão aqui, ó. Calma aí. Tipo o avançado. Até o alto lá no general. Já vi um lá? Ai. Vem comigo, vamos pra B. Que eu faço da base ali, não, tá bom. Jogou bem. Tem alguém me ligando, velho. Tá de ponta, já. Ô, capixaba, não avança não, você tá miado. É, se eu ati... Eu só... Nossa, velho. Eu só não atirei. Vai dar facada, velho. Eu só não atirei porque o cara entrou na minha frente. Ah, mata o cara, capixaba. Não tinha que matar ele, velho. Bora, tá desamando, viado. Cara, eu peguei um susto. Tá desarmando, caralho. Eu não escutei nada. Ele tava defusando, ele ficou na C4. O primeiro é fake, pô. Ah, vai nessa.
cara aqui é prata, filho. Dropa um aí, alguém. Aí. We must move. Minha mãe me ligando. Ô capixaba, fala aí, prata não tem essa não de primeiro efeito não, né? É. Vou trabalhar pelo meio, capixaba. Tem que pular junto com ele, viado. Ele vai sozinho, o 4G foi sozinho. Já era. Boa. Vocês tinham entrado já, pô. É, entendeu? Por que você fez? Planta, planta. Vai, desceu o bot. Fica agachado nesse cantinho aqui. Ah, já era, já era. Meio, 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 meio. Foi mal, viado. Mas é bot. Pega a bomba ou faz o lado. Uhum. Albe. Boa. Boa, mano. Jogou muito, velho. Caralho, eu dei a cara feião ali. Tá quem sem querer. Albe é bot. Porra, rush meio, 3 meio. Vai rushar logo. Os outros dois tá pro meio, capixaba. Base. Menos 70. Joga muito, moleque. Valeu. Cada vez melhorando, né, viado? Vou ficar jogando direto. Só jogar direto. Joga essa porra. Tô jogando direto. Vou começar a jogar contigo. Tu não entra mais aí, pô. Por isso que no TS aqui eu não entro, não. É só mandar mensagem no... Eu tenho meu TS, pô. Tem aí o janelão, janelão tem. Tô meio que vai dar minha alta. É. Alta carroça. Em cima da. Ligação lá. Boa, capixaba.
seu cu, não. Cuidado, TR ou CT, viado. Ó, oh, desarmando! Desarmando! It is going to explode. Bomb has been defused. Porra! Counter-terrorists win. Menos 90 cabecinha. Porra, velho, errei esse tiro. Ai, meu Deus. Tá bom. Você morreu uma vez ou foi capturado? Foi o cara. Cadê? Verde, mano. Tá com a mesma smoke falso, não. Tá com a mesma smoke, não, tá virando B. Cara, duas aí na caverna. Verde é bot. As costas, vai vir costa. Larguei as costas ali. Tem que morrer mesmo. Perder mesmo essa porra. O verde anda igual uma vaca ali no tapete. Meu Deus. Não acho que é nada no Zebot. Ruxa geral A, mano. Ruxa geral A. Ganhar, capixaba. Vai ter que matar, tio. Ruxa geral A, mano. Se foda lá, mano. Ô, trabalha, sei lá, pula na A, mano. Fica só de ali na. No palácio, não. Pula dentro da A, mano. Let's go! Smoke CT, velho. I'm throwing a flashbang. Smoke! Smoke! Smoke CT. Smoke CT, vai. Cabeça. Planta, planta! Mete as caras não, mete as caras não. Cabecinha um outro. Vira a cabecinha. Cabecinha. Deixa vir, deixa vir. Boa, boa, moleque. Cara, acho que vai sair pra cá 15 a 14. Essa moça já tá mesmo. Vamos, vamos, olha só, vamos lá de novo, velho. Se foda. Ô, Vê, planta C4, Vê. Mata ninguém bem. Aqui é bot. Vamos lá de novo. Ok, CT. Alguém uma por cima.
Vai, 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 Tim, vai, Tim, vai, Tim. Vai, Verde, vai, Verde. No bomb. Meta as caras não, tem alvo. Costa, costa. Boa. CT tem. Não mete as caras. Você vai ficar aí fazendo o que aí, ô trapacear? Ô tabaque? É bot, velho. Fica aí atrás, isso aí, aí ó. Boa, moleque, isso aí. Palácio. Palácio, fica de campo, fica de campo aí. Fica aí, fica aí. Fica aí. Boa. Boa, moleque. Já não perdeu uma partida mais, já fica empatado agora. Jogam muito, velho. Olha só. Agora eu quero geral B, velho. Geral B que eu vou cuidar mesmo, vou tentar pegar um meio. Eles vão tudo pra A. Perder, perdeu, velho. Jogamos demais. Sim, bate a vitória, relaxa. Bate a vitória. Só vamos. Vamos ganhar, não deixa essa vitória, não. Vou tentar pegar um meio. Sem parar? Sem parar. Beleza. X, meu cara, velho, e agora? Ai, meu Deus, subiu, velho. Ó, tem mercado. Tem um mercado, cuidado. Vai vir um tapete costa. Mercado menos 80. Vai vir um tapete costa. Vai vir um tapete costa. Bomba, gente. Menos 30. Pega a T-Gwend na base. Joga muito. GG, porra. Chora, porra! Jogamos demais, bicho. Caraca, jogamos demais, mano. Oi? Se nós formos um timezinho formado diretão, nós não perde, porque vai estar todo mundo acompanhando tão certinho. É, mano.